Bonjour, Que mes amis. Deus abençoe Bon Dieu todos béni. Nous vocês, tout, nous todos, tout, nous tout, todos, nous tout. tanto aqueles que merecem Ça qui, quanto même ça aqueles que qui voulait não avec ça qui pas merecem, voulait. Qui todos intéressé sejam avec ça qui pas intéressé. C'est tout le abençoados. monde. E a C'est pour tout bênção nous tout béni. que C'est pour vous nós béni. Bénédiction desejamos map. não N'a é dit. simplesmente Et uma une bénédiction pour tout le bênção monde. Son que dura bénédiction qui apenas dirait un enquanto moment. você está vivo, C'est não, seulement pour leur vivre. mas Mais a bênção que vinha durar por bénédiction, toda a c'est pour toute la eternidade. vie, pour le temps, pour l'éternité. Essa é a grande riqueza Esse é o que que go bagay Deus que é tem importante. dado. Ça é A sabe bon Dieu de bon e riqueza do richesse. conhecimento Reconnaître lui-même. A riqueza do richesse. entendimento Nous tendez. dele. Nous tendez pour A lui. riqueza Richesse. da justiça e a justiça lá. Justiça dele. Justiça para ele. É justo, perfeitamente justo. Ele é um bom dia, que bom. E ele é a própria justiça. Ele mesmo é uma justiça para nós. Então, os seus seguidores, muito que suivo, quando são abençoados, quando e ele é as pessoas são abençoadas, seguem que mesmo. Eu sou vraiment vrai, o Senhor Jesus Cristo. Eu sou justo da justiça. O verdade, ser a vida correta, la vie a que ordem, é, né? bien, na direção, a dignidade, e a marcha na vontade, coisas que antigamente eram, eram muito valiosas. Hoje, é um bagaje que bom, que apisa não se na dava dor. Mas, que não apisa muito para dar valer. Mas, bom dia, continue, mesmo bom dia. Porque ele foi, ele é e o será para todo sempre. Ele e nós não mudamos. No mesmo? A no época dia. Não pode mudar, na gente. Época, os tempos sem não Jesus podem Cristo. Mudar. Ele vai, bom dia para cá, Xanji. O caráter, a integridade, caráter, é sempre a mesma coisa. Eu puxo Olha chá, só. Tudo tanto. Cadê bem? Veja só. Pedro, falando em justiça, Pedro perguntou ele para ter justiça, ele teve tudo. A Jesus, Senhor, até quando? Quantas vezes eu devo perdoar o meu irmão? O mundo acaba mandando perdão. Perdoar o meu por irmão. Perdão. Que por mandar perdão. Perdão do mundo. O mundo que fez no mal. Sete vezes? Sete fois. Aí Jesus respondeu. Jesus disse. Não te digo até sete vezes. Ele disse que acabava sete fois. Até 70 vezes. Até 77 fois. Que quer dizer... 490 vezes, mas não é, não são 490 vezes. Não, não é para sacar de nefra. Jesus deve perdoar. Nós temos que perdoar indefinidamente. Em definição. Da mesma forma, na como mesma nós no mesmo fé. Precisamos de perdão. No mesmo é perdoar. Indefinidamente. É ou não é? Exatamente, é salier. E isso tem que ser claro. Se um bagaio que clé. Todos nós. Por no tudo. Tá certo, a pessoa errou com você, pecou. Não me regresse uma vez com. Grave. Não me foi um bagaço que mal. Você vai perdoar aquela criatura. O prazer ainda para dormir, você sabe? Não vinha conviver com ela. Com o mesmo padre vive, você não vai com isso. Separação. Né? Separei. Casamento. Na mariagem. Você viver com a pessoa, mas você. O padre vive, você não vai com isso. Você vai querer o bem com a mãe dela, de você vai perdoá-la. O apadonei. Perdoar é querer o bem o da pessoa perdoar. Você podia, Muna, o apadonei. E assim como nós precisamos no mesmo, de perdão, padonei. Nós também temos que perdoar. No, e quantas sabe, vezes padonei, nós somos perdoados que devemos ser perdoados? No mesmo, padonei. Quantas vezes? Olha, quantas vezes? Se não for indefinidamente, não vai definir, nós perdemos a nossa alma. Não perdi. Não perdi nós nome, perdemos a nossa no, alma no para o diabo. Não perdi nome, Satan. Porque o diabo porque não Satan, quer perdão. O diabo não deixa perdoar. O ele diabo que insiste ele assiste em incomodar a pessoa com a comandar com o ressentimento, não querer mudar, não quer lembrar, fazer mal, lembrar do que ela fez, na consciência, juízo que levou, na gizmã, na é tudo assim. Bagai. Diabo ser com quando nós vivemos no reino vive, de Deus, não há um bom dia, com
quando nós vivemos. Ele não vive, não há não há mundial. Deus é a igreja. O Aior mundial. Jesus. Cê, ele disse é que é Jesus Cristo. Não é instituição, não, hein, pessoal. Você vai igreja, é condicional. Não é igreja A, B, C, D. Não é para igreja A, igreja a B, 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 C, não. Nada disso. Não é igreja universal, não. A igreja não há mundial, não. É igreja é Jesus Cristo. Espiritual. Você é igreja espiritual. É invisível. É invisível. Não tem prédio. É invisível. Ela de paguem edifício. O templo é de paguem nosso ser, o nosso corpo, cê, a nossa vida. Então, não se cono, sei lá, vindo. De Deus, você trago Jesus espiritual. Na lebisa espiritual. A igreja do Senhor Jesus. Né? Nas igrejas é Jesus Cristo. Eu, cada pessoa chamunda nas que marche, do Senhor Jesus. Que marche suli na Senhor Jesus Cristo. Então, isso é tem que ser entendido. Esse sabe entender, assimilado, você sabe para fé. Que você saiba qual é a sua posição na posição de Deus, na presença de Deus. Muitas pessoas pertencem porque sabe aquele mundo, a igreja, de você, de usar, eu passei a igreja na dominação mal, A B C D, na igreja A B C D, na igreja universal, não pertencem. Eu passei onde eu passei a igreja, o maior mundial. Eu passei a igreja, o Senhor Jesus que é Senhor Jesus espiritual. Ele é espiritual. Quando a igreja é espiritual, leão da igreja é espiritual. Ela está inserida, ela está. Lição da igreja que direciona na Jesus Cristo. Jesus. Ele vive na Jesus. Ela crê em Jesus, ela casou na Jesus. Com Jesus. E Maria a Jesus. Ele vive na íntima. Não, ela vive. Então ela tem a mente do Senhor Jesus. Ninguém pode ser Jesus Cristo. Ela tem a mente do Senhor Jesus. Ninguém pode ser Senhor Jesus Cristo. Ela age como se Jesus estivesse aqui. Mesmo se Jesus estava agindo, andando ali. É isso aí. Esse ali. Então, quando a pessoa está inserida na igreja do Senhor Jesus. Lembra de você ali andando na igreja, na Senhor Jesus Cristo? Essa pessoa, ela perdoa indefinidamente. E pardonei, definido. E ela também é perdoada indefinidamente. E pardonei tu, ela definido. Sempre vai falhar, ela sempre vai errar. E pajando que vai devoager, e vai repaciantar. Todos vai na nós na peixe, somos passíveis de erro. Não todos são passageiros. Todos nós. Não Paulo, tudo. Que era Paulo, um homem Paulo, de Deus, cheio do Espírito Santo. E você é um homem que te serve bom dia, que te prende a miserável homem que e sou. Um que na miséria, miserável homem que sou. Você é um que não tem na miséria, você não um soberbecesse das revelações, das grandes revelações que Deus boa revelação, foi bom dia te bali, um espinho que vai meter na l'esprit, na chela. Para que eu não esqueça. Porque ela bilhê. Que sua mãe é um homem. E aí ele diz: sei lá, miserável homem que sou. Miser? Então, são amiga, que não peixe. Todos que não nós. Não tudo. Por mais fiéis, leais, um fidel, a bom dia. Ainda estamos vivendo nessa casa de barro que é o nosso. Você é um labu que você não conhece. Esqueça essa casa ele, de barro. Você cai aqui de um labu. Está cheia de ouro. Ouro puro. Eu sei logo. É a morada. Você é sete espírito bom dia. Mas não deixa de ser de barro. Você é sete espírito bom dia. Então somos falhos. Como que ela pagou, né? Me Jesus falei. Nós, às vezes, falamos o que não deveríamos ter falado. No palê, no dia que pagar no bar do palê. Pensamos o que não deveríamos ter pensado. Que sai no bar do palê. Às vezes, agimos como não deveríamos. Não agir como no bar do agir. É ou não é? Olhamos de forma no gade para um bagai, no pagode do gade, no pagode do gade, é ou não? Para é? Com VG, oui você, ou não? Eu todos mesmo, nós, no tudo podemos, no cabo comandei, conjugar o verbo no cabo conjuguei, eu verbo. Peco, tu pecas, ele uma peca, minha mãe fé pecou, peixe, meu pai mamãe pecou, peixe, fé peixe, falava fé peixe, todos nós pecamos, no tudo fé só peixe. Só que esqueça quando que nós perdoamos pessoas, como mundo. Estamos sempre perdoando. No chaco, mas não tem o padone. Seja irmão, não é pot, seja mundo. Não irmão. Não é pot, quando mundo nós que perdoamos, nos oferece nos amigos, estamos, não é pot, mundo. Obviamente, sendo dirigidos pelos não dirigir por esse décimo bom dia. Para dar o que nós temos recebido. O único pai que sai no ganho. O número que lá para você perdoa. No padone. É claro. E se você perdoar, você também será perdoado. Me subadonei. Como é que você vai perdoar? Impossível. Como é que foi agora o perdoar? Jesus que fala que na parábola. Jesus fala na parábola. Dos
reino do, de Deus, do reino dos céus. Não há eu um bom dia. Fala, não há eu um bom dia. O reino dos céus pode ser comparado. Não há eu um bom dia. Só o rei que resolveu resolver ajustar a conta com os seus servos. E chamou especial, que lhe devia 10 mil talentos. Diz talão. Era impossível pagar. Não, Otelli, isso é um bagagem impossível. Ele teria que viver, digamos, uns 300 anos trabalhando só para pagar a sua dívida. Porque ela peguei e dividir e ganhar. Então, é bem? E ele não perdoou mesmo, o seu servo que ele devia... Onde que está servindo? Dias, 100 dias de trabalho. Sanjo trabalho. Ele foi perdoado de uma dívida... Lhe padronei centenas de anos de trabalho. Lhe fez só 10 anos. Não quis perdoar a dívida. Lhe padronei. Que lhe devia apenas 100 dias de trabalho. Do que te ganhei, Sanjo trabalho lhe ganhei. Como é que uma pessoa dessa pode ser? Como um consagrado acabava padronei? Não pode. O reino dos céus é o reino do perdão. O aí bom dia, é o reino do amor. Padronei. Mas o amor não é sentimento, não. O amor é o sentimento. Querer o bem do próximo. O bezerro é o amor naquele. Você sabe querer o bem do próximo. Querer o bem do próximo. O mundo que não só querer o bem para si, mas sobre tudo. Me parece uma bia com um emissário. O primeiro mandamento é amar a Deus. O segundo é amar o você deseja amar o comandante. Amar o próximo. São amar com o meu. E amigo, quando nós tratamos de justiça... Não da justiça? A justiça com que julgamos os outros... E o não fez de distinção. Nós seremos julgados também. São justiças no mesmo então, se eu sou complacente, se me passante, uma pessoa haver com falhou comigo, que recuagei, eu também que me padronei, mas mesmo padronei. Eu tampouco serei perdoado. Mesmo padronei, não interessa o cargo que a gente exerce na igreja. Não exercer na igreja, sai passar. Que essa igreja... Do Senhor cê Jesus. Quer que possa alegrizar? Você seria Jesus Cristo. Que... É um servo. Você é um servo. Filho que serve. Você é petite. É um servo que serve. É filho. Sou petite que serve. Então, você tem que entender. O cara entender. As pessoas, por exemplo, às vezes ficam magoadas com outras pessoas. Quem não devia ter feito isso comigo. Muito trabalho mesmo acabar a festa. Não, eu não aceito. Eu não aceito. Não para aceitar isso. Ah, não aceito, para aceitar isso. Não aceito. Não é para aceitar isso. Não é para aceitar isso. Só que ela. Sabe que vem. Muito sabia. Ela também foi injusta com outra pessoa. Muito sabe. Justa é para o mundo. Como é que. Fica? Sei lá. Então, como sabe que tem? Mesmo a minha mãe. O reino de Deus bom dia. É tomado por violência. Vontade. Por vontade. Pau. Eu você passar o voluntário. Violentar o mesmo foi fazer voluntário. O mesmo sacrificar lá, voluntário. Tá pronto para perdoar. Bom dia, pré para o padroneiro. Todos quantos o envolvem. Na sinceridade, inclusive o hoje. Ou seria da volta. Ou seria. Não retornei dos filhos pródigos. Haver pedido que assume bom dia. Graças a Deus. Graças a bom dia. Mas. Me. Certamente. Um bagai clé. Com certeza. Muitos filhos pródigos. Pedido que não esperei. Vão considerar. Eu vou considerar. Os erros que erreio. Os outros fizeram com eles. Também vai perdoar. Logo no outro efeito. O cara vai padronei. Um bagai que clé. É verdade. Se eu não perdoar, porque eu padronei. Acha perdão eu pensei, de Deus, porque padrão bom dia também ao seu. Eu vejo eu padronei tu mesmo já. Então, minha amiga, meu amigo, é bom mesmo minha mãe. Deus é espírito. O maior bom dia espiritual. O reino de Deus está o maior bom dia daqueles que o maior bom dia mesmo andedão e obedece a palavra de Deus. Por não obedecer lá para ali. Então, bom dia. Erra, falha. Leão de obeir, de ruagir. Jesus ensina na sua oração. Eu essa Jesus ter falado na prière. Ele diz assim, perdoa os nossos pecados. Como muito fé no malho. No tudo. No tudo desse padronei. No tudo que fez no malho. Claro que sim, entendeu. Essa linguagem é muito simples. Não quer dizer que perdão é muito simples. Você fez um legal padrão. São bagagens que difícil. Mas. Mas é realidade. Mas. Se não houver prática. Se o bagagem tem uma prática. Lá vai ter um bagagem complicado. Praticá-la. No mesmo pratiquei. Ainda que nós. Menos falhos, mas nós. No mesmo faí, decoagê.
perdoar aqueles que falham. No mesmo padronê, que não fez nada. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Isso, né? São bagagem que bom, né? Muito maravilhoso, muito justo. Bom dia, são bom dia que bom, a pilha. São bom dia que giz. Que ele bom. Nos dá todas as condições. Libar tudo condicion. Venhamos nunca viver. Por nunca vir. Permanente. Por não continuar. Comunhão com ele. Por não comunhão com ele. Permanente comunhão com ele. Por não continuar. Graças a Deus. Falha com a gente. Lendo para ler com o mundo. Ela tem que ser perdoada. De vez em quando, perdoar. Mesmo nunca para perdoar. Nós temos que perdoar porque nós também somos perdoados. De vez em quando, você. Bom dia, menino, tudo. Começamos, então. No começo é jodia. A jornada. Um chemin. Um retourné. A volta. Retourné. Tá bom? Num bom dia que explodir. Explodir. Nas igrejas universais. Nas todas as igrejas universais. Mais um bom dia. Perdão de Deus. Por nunca vai receber para dormir. Por nunca vai receber a alegria. Por nunca vai receber a joia. Não. A paz que você. Vim receber a pé. Vem receber. Vim receber. Retourné. O abraço do Pai. Não, um abraço de papai. Até logo mais. Graças a Deus. Graças a Deus.